Fala pessoal, bem-vindo de volta ao meu canal amigo Vida na Roça. Nós continuamos aqui no norte de Minas, aqui passeando, compartilhando com vocês as imagens. E hoje nós vamos mostrar aqui para vocês como limpar o chiqueiro dos porcos e também dar um banho neles também, que eles gostam muito. Vem comigo! Fala pessoal, aqui estamos na concessão de Mato Dentro, na fazenda Vista Alegre. Aqui nós estamos aqui, olha, lavando o chiqueiro aqui. Os porcão bonito. Olha que coisa linda. De que lado assim, né? Demais e... É lá no rancho do vale, bem distante da cidade, quem mora a felicidade. Olha que terra, Gabriel. Aqui é a fazenda Vista Alegre, cara. Ah, mas eu também. É desse, né? Eu não gosto de queijo.
Hã? Gosta de água? Ah, você dizia que o sol tá quente, o dente enrola, você joga na água e enrola. Você já viu aquele enfim? Não. Tá abrindo aí, cara? Tá ligando a água e já começa a virar, ó. É? Olha aí, pessoal, mostrando aqui pra vocês aqui, olha a casa do porco aqui, gente, olha o chiqueiro do menino, olha, feito de pedra, olha, essas pedras aqui eles pegam lá no morro e faz o piso, olha, dá uma olhada, que porco chique, são três chiqueiros assim, ó. Olha que chique. Brincadeira não, filho. O porco aqui mora num lugar de luxo, olha. Olha só. Olha o piso dos meninos. Brincadeira, gente. Olha o coxo deles, olha. Ó, facinho pra lavar. Olha aqui, ó. Aqui coloca água pra eles, olha. Que chique. Aí põe a tampa e tampa ele, ó. Olha, pessoal, aqui eu quero mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, esta água que vem aqui é uma nascente que daqui até lá no morro, essa mangueira vai até 5 km onde tem uma nascente. Aí ela vem por elevação, ela abastece a casa ali e abastece aqui, ó. Olha que beleza. Ó. É por elevação, olha. Aqui fica caindo água 24 horas. Olha que beleza. Tô com fome? Ah, não, que eu tô indo pra trilha do meu filho. Os bezerros também. Até a mãe diz lá. Ó.
Que hora pro nobre, isso é bom, hein?
Tem alguma coisa? Aí pessoal, esse foi o vídeo de hoje então. Essas belas imagens aqui, ó. E dessa água aqui, ó. Que vem direto da nascente. Então vai tomar um golinho aqui, ó. Olha que delícia, água pura. Se inscreva no nosso canal, pessoal. Amigo Vida na Roça. Um forte abraço. Aproveitando, se você não é inscrito no nosso canal, inscreva, Amigo Vida na Roça. Estamos viajando aqui para o norte de Minas e vamos estar compartilhando com vocês as imagens, esses vídeos. Fala pessoal, bem-vindo de volta ao meu canal Amigo Vida na Roça. E nós estamos aqui hoje numa outra parte de Minas aqui, Capitão Felizardo. Vou mostrar para vocês aqui. Vem comigo. Olha pessoal, aqui é o posto de saúde deles aqui na roça. Olha que beleza. Olha, quero mostrar uma coisa para vocês que eu achei muito bacana aqui, olha. Um posto de saúde cheio de equipamentos, ó. Não tem nem cadeado. Ó. Que maravilha, ó. Aqui na roça. Tudo organizado, olha. Aqui a lixeirinha. Já entrei de manhã aí dentro hoje. Tá cheio de equipamento. Não tem perigo nenhum. Olha que beleza.
Vamos ler aqui a placa aqui, ó. Vou dar um zoom aqui para vocês acompanharem comigo. Olha lá. Unidade de Básica de Saúde Córrego da Luz. Secretaria Municipal de Saúde de Conceição do Mato Dentro. Muito bonito, né, gente? E na frente aqui essa vista. Maravilhosa, olha. Olha que beleza. Olha. Ali uma escola. Aqui um campo de futebol. Olha que beleza. Tudo que nós tem lá no, na nossa cidade, tem também aqui na roça. Olha pessoal, olha o campo. Olha que quadra, que bonito. Olha a quadra. A criançada brincar na escola. Olha que beleza. Chique a quadrona aqui, hein? Quadrona aqui de primeiro mundo. Olha que chique. Aqui é o fundo da crechinha aqui. A escola. Mais uma parte de Minas. Aqui também eles têm equipamento também. Pra fazer exercício físico, olha que beleza. Olha que sombra maravilhosa aqui, ó. Olha os equipamentos. Olha que beleza. Olha que sombra. Gostosa, olha. Olha pessoal, aqui foi aqui é a entrada do bairro aqui, onde nós chegamos. Ó. Beleza, olha que lugar bonito. Essa parte esquerda aqui, ó. Já estamos chegando aqui. É uma fazenda. E o nome desse fazendeiro aqui era Capitão Felizardo. Aí ficou o nome aqui do bairro. Ó, a família ainda mora aqui, ó. Ainda mora aqui, ó. Nessa fazenda aqui, ó. Olha que lugar bonito. Aí hoje cresceu aqui um pouco. Tem bastante casinha. Aqui a fazenda é aqui, ó. Olha como é grande a fazenda deles. Isso aqui é a fazenda deles. Olha como é grande. Vão acompanhando aqui conosco. Olha pessoal, aqui na pracinha aqui tem uma redinha de vôlei aqui para as criançadas brincar, olha que beleza. Ó. Olha aqui, é um balanço, que beleza, olha.
Ah, eu vou sentar um pouco na balança aqui. Aqui em Capitão Felizardo, Minas Gerais. Ó. Ê, garoto! Olha, pessoal, que delícia, olha! Que maravilha! Aproveite e se inscreva no nosso canal Amigo Vida na Roça. E venha conhecer aqui o norte de Minas. Venha passear, traga uma família. Olha que delícia! Estamos aqui curtindo as férias. Tá bom. Lugar gostoso, gente. Deles. Aqui tem ali, ó, dali pra cá, já volta. Isso aqui é no terreno do Santo. É. Aqueles peixes que tem, então. Oi, pessoal, andando aqui na roça também, aqui bem longe, no norte de Minas, olha as acerola. Lembrando que essa aqui é rica em vitamina C. Tem mais vitamina que a laranja até. Olha que coisa linda, olha o tamanho do pé. O tamanho do pé da acerola. Olha que coisa linda. Aqui um outro pé de colorau.
Vai indo pra trás. Filmando, mano. Filmando, mano. Fala pessoal, então aqui nós vamos encerrando o vídeo de hoje aqui no estado de Minas Gerais, na cidade de Conceição de Mato Dentro. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Aproveitando, se você não é inscrito no nosso canal, inscreva, amigo Vida na Roça. E com essas belas imagens aqui, ó, nós vamos encerrando o vídeo. Forte abraço do seu amigo Vida na Roça. Fala pessoal, bem-vindo de volta ao meu canal amigo Vida na Roça. E hoje aqui estamos no norte de Minas, na cidade de Conceição de Mato Dentro, no bairro Córrego da Luz. E vamos fazer uma caminhada aqui hoje e vamos estar compartilhando com vocês as imagens. Vem comigo! Olha pessoal, então olha que lugar maravilhoso, sertão de Minas Gerais, olha que gostoso, olha que beleza, ó, bem ali naquela casinha no fundo, aquelas duas casinhas ali, posto de saúde, olha que belezinha, ali bem arrumadinho mesmo.
para quem não conhece, chama de mata burro, porque para o boi não passar para lá, ó. Precisa o boi passar aqui, ele enrosca a perna. Então por isso que o povo aqui faz essas pontinhas aí. Olha que beleza. Caminhada é diferente, sempre eu faço aí em São Paulo, na minha cidade, hoje aqui é em Minas Gerais. Estamos aqui com a família, curtindo as férias. Aproveitando para fazer aquela caminhada, não esquecendo que é ótimo para a saúde. Precisamos descansar, né, um pouco, né? Nossa mente, nosso corpo físico, carregar as energias e voltar 100% ao trabalho. Lá no meio do mato, um trator lá. Olha lá que beleza, trabalhando. Olha. Lá no meio do mato tá passando lá um ônibus escolar. Olha que beleza, gente. Olha como é organizado a roça. O ônibus passa a pegar os alunos, levar para a escola. Olha que beleza, lá em cima. Lá. Gente, pense num povo agradável, povo educado, povo amoroso, esse povo mineiro, hospitaleiro, faz de tudo pra gente. A gente chega, é bem recebido, já serve um café, já põe um queijo na mesa, um doce de leite, um cafezinho com leite da vaca. E oferece até pouso pra gente já, se a gente não tiver lugar onde ficar. Olha, aqui é uma pontinha aqui, ó. Por isso chama o bairro aqui Córrego da Luz. Olha que belezinha. Olha o córrego, vai longe. Olha. É muito bonito, né? Familiares nossos moram lá na frente. Esse córrego passa no fundo da casa deles. É aqui mais um mata-burro.
É muito grande aqui, gente. Muito grande. Se for gravar vídeo mesmo aí, dá umas 2 horas andando aqui pelo sertão. Olha o trechinho agora. Bem curtinho. E o tempo tá gostoso, tá fresquinho. Tá ventando um pouquinho. Mas tá muito bom, tá agradável. Olha, gente, olha, um gramado. Bem cuidado, olha. Estão passando em frente aqui a casa dos nossos familiares. Olha que beleza. Coisa simples. Mas muito bom, gente. Estamos hospedados aqui dentro dessa casinha. Tão gostoso, gente. Coisa simples, coisa linda. Olha lá. Olha os cavalos. Olha os cavalos. Depois a gente mostra um pouco. Lá no fundo, lá dentro. Olha lá, que beleza. Olha que beleza. Esse aqui é onde coloca as comidas para os animais. Eles vêm e comem aqui dentro. Olha, pessoal. Esse banquinho aqui é um ponto de ônibus. Aqui é um belo lago. Os animais vêm beber sua água. Beleza, gente. Bem aqui no meio do mato também. Uma igrejinha. Olha lá que beleza. Olha lá que beleza, igrejinha. É muito lindo, né, gente? Do morro, vai ver as casinhas lá. Vou mostrar bem pra vocês aqui, ó.
Outra parte da serra, lá embaixo. Olha lá, umas casinhas lá no meio do mato, lá embaixo. Agora aqui nós estamos indo para uma outra parte aqui, ó. Mostrando vários lugares para vocês. Lembrando, pessoal, que eu sempre falo nos meus vídeos, faça uma caminhada, que é muito bom para a saúde, uma atividade física, ela melhora muito. Olha, gente, que beleza, lá no fundo, lá, umas estradinhas de terra. Mais um laguinho para os bois beber a sua água. Olha os gados aqui no pasto, tá lá, pastando. Que lugar lindo, gente. Gramado, olha. Olha lá os gatos. Olha lá. Que beleza, pastando. Coisa linda, né, gente? As coisas aqui não tem valor, gente? Não tem preço que pague. Um ar desse, puro, natureza, belas paisagens. Que o povo preserva muito a natureza. Lá outro matabu. Esse aqui é um pouco diferente, ó. Ó, ele tem um buraco no meio. E aqui é a continuação agora aqui, que ele. Aquele córrego que eu filmei lá em cima, sai aqui embaixo.
Olha que beleza. Olha que beleza. Olha, gente, que visão. Olha, que coisa linda. Muito lindo, gente. Eu me sinto em casa, gente. Como eu amo roça. Sou apaixonado pela natureza. Me sinto em casa. O cavalo pastando. Olha, gente, que beleza. Espero que vocês estão gostando do vídeo, gente. Se inscreve no nosso canal aí, se você ainda não é inscrito. Amigo Vida na Roça. E sempre eu vou estar compartilhando com vocês ótimos vídeos. Aqui tem uma porteira aqui. Continuar nossa caminhada aqui. Olha, pessoal, aqui é o moinho onde fazia fubá, usado pelos nossos familiares. Isso aqui funcionou até 1980, mais ou menos. Hoje já está desativado, mas ele está aqui ainda. Vamos dar uma olhada nele por dentro. Aí é o moinho. Segundo nossos familiares, falam que usavam muito. Isso aí é um fubá muito gostoso. Olha que belezinha a casinha. Hoje a família quase foi cada um pro seu lado. Só resta a saudade, né? Mas tá aqui a casinha de pé ainda. Olha, pessoal, que beleza, olha. Que maravilha. Num sertãozão desse,
Tem aqui a natureza, olha o córrego. Aqui é chamado Córrego da Luz. Olha que maravilha. Que beleza. Olha que beleza, que maravilha. Vamos pular ele. Ó. Que chique. Que lindo. Vamos pular ele. Ó. Que beleza. Thank you.
aí pessoal, continuando a nossa caminhada aqui. Olha, andei tudo por lá. Dei a volta. Saí por dentro da mata. Olha lá no fundo a serra, coisa linda. E aí pessoal, com essas belas imagens aqui, nós vamos encerrando o nosso vídeo aqui no norte de Minas. Se você não é inscrito no nosso canal, inscreva. Amigo Vida na Roça. Um forte abraço pessoal.